Jornal Agora é Sério, corre com nós, ou corre de nós. Estamos aqui em frente à Câmara de Jequitiba. Estou aqui diante do vereador Irineu. Vereador, na última sessão o senhor falou na tribuna a respeito do seu assessor. O senhor indicou o doutor Acácio, né? Isso. Doutor Acácio, que é um nome renomado na cidade, um advogado e também já foi aí diretor da Câmara. Várias vezes, né? Comigo aqui iniciamos 4 vezes juntos. Então, o que acontece? Faz 40 dias que eu pedi para a mesa fazer a troca e não foi feita a troca, né? Então, é um direito deles impor isso aí? É. Só que eu não estou vendo assim uma conciliação boa. E nisso aí eu vou tomar minhas providências, né? Porque sou obrigado a ir no Ministério Público, sou obrigado, vou ver quem está certo. Por que o senhor acha que a mesa diretora está com dificuldade em aceitar o nome do doutor Acácio? É, aí talvez são coisas particulares, né? Porque talvez as pessoas têm coisa particular e talvez podia até falar para mim, ó, não quero por causa disso, mas e a gente poderia até entrar na porra, mas quando fala que não dá, que não tem orçamento, eu já passei na casa. O senhor já foi presidente, né? Então, é uma falta de consideração, inclusive, do vereador, da mesa, da presidência, entendeu? Mas fazer o quê? Eu, na verdade, estou aí há 40 dias. 40 dias que o senhor pediu para colocar o doutor Acácio como seu assessor e não consegue? Não consigo. O pessoal está cozinhando o galo aí? Está cozinhando o galo e daí... Eu não sei, eu não sou um cara briguento, mas é aí que é briga, eu também gosto de briga também. Então, entendi. E quem são os assessores dele? Porque a gente nunca vê, né? É uma dificuldade para encontrar assessor aqui também, né, vereador? Os assessores, daí quando precisar marcar cartão, picar cartão, quero ver. Entendeu? Então nós temos uma dificuldade grande e não, eu sou um vereador que não faço rachadinha. Então, para mim, eu ponho e tiro qualquer uma hora que eu quero. O senhor não faz rachadinha. Não, o senhor quer deixar bem claro que rachadinha é crime hoje, né? Rachadinha, para quem não sabe, é o vereador dividir o salário com o assessor. Eu não faço isso. Eu nunca fiz isso. Mas o doutor Acácio não é uma pessoa idônea? E por que está tendo dificuldade? Isso é uma cidade que conhece, é um advogado. O doutor tem OB, ele não pode contribuir para casa? Ele já foi um diretor? Sim, mas aí vamos ver quem vai falar, se é o Ministério Público vai falar, ou a casa que vai falar. Eu agora vou lavar minhas mãos, eu vou pôr em papel, entendeu? E continua a pessoa que está no momento até se decidirem, entendeu? Mas agora eu vou pôr no Ministério Público, então não tem nem como, eu não quero, não vou ficar discutindo porque eu vou ter desgaste. O senhor vai pedir para que a mesa diga ao Ministério Público porque não querem aceitar o doutor Acácio como assessor, né? Talvez represente. Mas vai levar isso para o Ministério Público, vereador? Porque o Ministério Público já pediu para fazer concurso de assessor aí faz tempo, né? Então. Vai levar esse assunto à tona? Mas que talvez todo mundo quer que faça isso, né? Então, talvez queiram, né? Porque já existe um ataque para cumprir aqui, né? Fazer. Tranquilo então. Tá bom? Beleza, muito obrigado pelas suas palavras.